O nosso bom dia, você, meu amigo internauta, você que nos acompanha aqui através do nosso sistema Legna de Comunicação, hoje, segunda-feira, 27 de março, e nós estamos atualizando aqui os dados para você, os dados do açude Pereira de Miranda. Como você pode ver, a água está chegando, está aumentando. Esse açude, desde que começou esse ano de 2017, ele já chegou a aumentar a 1,15 m. E nós temos um volume de mais de 1 milhão e 500 mil metros cúbicos de água, o que estava praticamente seco. Nós podemos ver aqui, isso aqui, essas ilhas aqui, logo logo elas vão estar cobertas. Por quê? Porque a água está aumentando de forma gradativa. A gente já vê aqui várias canoas, né? As pessoas estão tomando cuidado aqui com a canoa. Uma das coisas que a gente até chama a atenção por parte do pessoal do DENOX, por parte das autoridades aqui, é o seguinte: como a gente pode ver, ao longo desse período de seca, essas margens aqui foram muito utilizadas para a questão de forragem, e tinha muitos animais soltos, ainda tem ainda, mas uma das coisas que se torna perigosa é exatamente as cercas de arame farpado que estão sendo cobertas pelas águas. Isso é um perigo para os pescadores, é um perigo para futuramente alguém possa tomar um banho e possa até se machucar, porque arame farpado não brinca. Mas nós vamos aqui, eu quero conversar aqui com a galerinha aqui. Como é teu nome? Mário. Mário, para você o que significa você ver esse açude pegando essa reposição de água, depois de 5 anos de longa espera, de seca? A gente fica muito feliz, né? Porque água é vida, e principalmente para Pentecoste, porque a maioria dos pescadores que sobrevive do açude fica feliz porque a reposição de água está vindo um pouco rápido. A gente espera que aumente mais até o final do mês, mas a gente fica muito feliz porque água é vida e a gente vai daqui uns dias dar Cambalhotas na ali. galeria. Já pulou daí? Já, sim. Olha aí, quero conversar com esse cidadão aqui. Como é teu nome? Damário. Damário. Damário, você já tinha visto esse açude seco do jeito que tá? Nunca, José. Primeira vez. Muitos anos, esses invernos escassos, como você ouviu, todo mundo viu, né? E graças a Deus, Deus está tendo compaixão de nós e vai ser um bom inverno, se Deus é para nós, e isso aí é uma riqueza grande para nós. Graças a Deus. Na realidade, esse ano o senhor é agricultor, né? Esse ano é um inverno chamado criador. É o Criador. inverno que faz sol e faz chuva, bom para legume, bom para animal. O que ainda estava tendo dificuldade era criar água no açude que está criando agora, né? Com certeza, bem visto. Graças a Deus, chegou numa hora boa que Deus mandou e vai dar tudo certo, se Deus quiser. E nós vamos ver ele, se não for cheio, mas vai ter que pegar muita água. E é uma riqueza grande para nós. A água aqui que estava sendo consumida já estava braba, coisa salgada, estava ruim, né? Com certeza, a coisa estava feia. Então a gente tem que ter fé em Deus que vai dar certo, se Deus quiser. A fé, ela move montanhas. Então a fé em Deus com certeza ajuda com que chova mais e venha mais água para cá, né? Se Deus quiser, isso aí que nós vamos pedir a Deus e Nossa Senhora, que vai mandar, vai ter compaixão, como tá tendo compaixão de nós todos, que vai dar certo, se Deus quiser. Meu amigo Damário, muito Muito obrigado. obrigado. Nós vamos aqui. Vamos aqui mais para frente aqui, quero conversar aqui com esse pessoal aqui que está aqui, acaba pescando, rapaz. Coisa boa. É sinal de que quando vem água no Pereirão, é sinal de fartura, né? Olha aí, ó. Olha aí, vamos ver aqui, André. O que é que a galera tá pegando aqui? Olha, camarão, tá vendo aqui, ó? Camarão, isso aqui é Sardinha, sardinha, né? piaba. Piaba, piaba buchuda. Tá vendo? Mas olha aqui o tamanho do camarão. O Pereira de Miranda, quando ele vem, ele vem com fartura, certo? Ele vem com fartura e isso é muito bom. O senhor já tinha visto esse açude com essa dificuldade de água alguma vez na sua vida? Tem gente daqui muito cheio, tá muito seco, né? Como é o nome do senhor? Francisco O senhor Alves. mora onde? Na Pedreira. Na Pedreira. Mas sempre que chove, dá aquela vontade de vir ver como é que tá o Não, Pereirão. todo. Ontem eu vim, já vim hoje não. Mas vendo ele pegando água assim, o que é que o senhor sente? A gente fica animado, né? Porque do jeito que tá seco, pegar uma, quanto mais água para nós é melhor, né? É bom? Tá certo. Obrigado aí, meu amigo. Nós vamos aqui. Eu quero conversar com isso daqui, rapaz. Daqui tem cara de que é apaixonado pelo Pereirão, né? Sim. É,
Para você, o que representa assim, você vendo aqui o açude Pereira e Miranda pegando essa reposição de água para você? Mas para mim é uma alegria, né? Pra nós todos aqui, pentecostês, né? Porque do jeito que estava aí, tu vê que era uma tristeza, né? Falta d'água em todo canto, né? A menina me falou que tinha aumentado uma coisinha, eu passei ontem aqui e eu vi a diferença, né? E hoje eu vim olhar de mais de perto, sabe? Já pulou daquela galeria alguma vez? Não, não. Pulei não. Tem coragem? Tenho não. Desse jeito aí não tem não, mas tá no jeito, hein? Nem cheio, nem cheio. Beleza. Obrigado, meu amigo. Obrigado aí. Como é teu nome? João Filho. João Filho. Pronto, meu amigo João Filho, conversamos com você agora. Vamos conversar aqui com os pessoal que está aqui, rapaz. A vantagem, André, que a gente vê aqui, ó, tá vendo o pescador ali, ó? Vamos ver aqui o que é que ele vai pegar. Joga a tarrafa aí, meu filho. Arrocha o nó aí, vai lá. Pronto, vamos ver aí o que é que ele vai tirar. O Pereirão, ele não nega nada para ninguém. Ele sempre foi barriga cheia. Agora vamos ver aqui a sorte do pescador. Né? Eita, rapaz, tá vendo aí? Beleza, olha aí, ó. Só camarão. Camarão é peixe também, né? É, meu filho. Tá vendo aqui, ó? Camarão, sardinha. É isso aí. Como é teu nome? Meu nome é Raimundo. Senhor Raimundo. Senhor Raimundo, o que o senhor sente assim vendo esse açude pegando água de novo, senhor? Bom demais. E tem que pegar mais, né? Tem que pegar mais. Pegar mais que tá pouco. Mas, seu Raimundo, o rio para chegar até aqui deu foi trabalho, que era buraco demais pelo meio, o pessoal tirando a areia. Quase que o rio não chega, né? Quase que não chega. Mas vai chegar, né? Mas já chegou e está aumentando. Isso, assim, para nós que moramos aqui em Pentecostes, é uma riqueza muito grande, né? Eu mesmo não sou daqui, não. Sou de Paracuru. Mas gosta daqui? Ah, Maria, adoro aqui. Se pudesse morar aqui. Aqui é uma terra maravilhosa. Pois é, vamos aqui. Vamos ver aqui esse outro pescador aqui, rapaz. Eita, rapaz, isso aí. Nada agora. Tá não, mas vai pegar, né? Tá certo. Como é teu nome? Cleilton. Cleilton, pra você, já pulou daquela galeria? Sim, várias vezes. Tá aqui o cabo desmantelado, André? Já deu mortal e tudo? Já, várias vezes. Mas agora não dá não, né? Não, agora não dá não. Mas vai dar, se Deus quiser. Deus quiser. E a fé é grande desse açude cheio, onde nós estamos aqui agora, daqui uns dias ninguém vai... Com certeza, se Deus quiser a gente vai daqui uns dias, não estamos aqui não. Tá certo. É isso, rapaz, que nós estamos retratando é exatamente a alegria do nosso povo. A alegria do povo pentecostense. Você que é pentecostense, que mora fora do estado, que mora fora do país, quando você vê essas imagens, você até se emociona, e a gente sabe disso. Por quê? Porque você ama essa terra, você ama esse açude, que é a razão maior de existir, do Pentecoste existir, é exatamente o açude Pereira de Miranda. Tão maltratado, sofrido... 1,80m só de lama, muitos animais soltos por aí, mas quando ele enche, a fartura é grande. É muita gente que depende exatamente aqui dessas águas, é os agricultores, são os pescadores, daqui outro saindo aqui de dentro d'água agora. O que é que pegou aí, meu amigo? Pegou uns carazinhos. Pegou uns carazinhos. Como é o teu nome? Expedito. Seu Expedito, mostra aí pra gente o que é que o senhor pegou, pra fazer inveja os cabos que moram lá fora. Doido por os peixes pentecostes. Olha aí, tá vendo? É, olha aí, ó, tá vendo? Tá vendo? Você nunca comeu peixe bom, meu amigo. Você nunca comeu peixe de Pentecoste, tá certo? André, vamos ficando por aqui. A gente volta a qualquer momento com mais informações aqui sobre o açude Pereira de Miranda. Tenham todos um bom dia. A gente se encontra no próximo vídeo, se Deus quiser.